Ontem à tarde na Javari, Cuca aproveita o cruzamento e faz Juventus 1-0 em cima do Rio Branco. Mas tinha mais, pênalti que Carlinhos Capixaba cometeu e aí ficou fácil para Silva. 2-0 Juventus, o ponta esquerda bom de bola comemorando o segundo gol. Aí você está conferindo o pênalti para o Rio Branco, em cima de Mazinho, quem bateu foi o Batata, o Gilson Batata, o goleirão quase pegou. 2-1, Rio Branco aí caminhando para o empate. Cruzamento de Carlinhos Capixaba na cabeça do grandalhão Ronaldo, que ele meteu na rede. Final Juventus 2, Rio Branco também.